Eu queria mudar. Então muda logo, porra! Para de falar que vai mudar e muda, caralho! E vai pra porra, vai! Fala! Caralho! E aí, como vai sua irmã? Suavidade total no bagulho, mano. Uau! Então já tem um tempinho que eu quero falar desse assunto aqui que tá me incomodando desde que eu nasci. É porque eu tenho essa dificuldade aí de, né, você sabe, né, fazer a unha. Mano, como que mijar é difícil? É só mijar. Velho. Olha, não é tão simples quanto parece. Ó, pelo menos pra mim. Tem toda uma ciência baseada por trás da experiência que pode te proporcionar o mijo bem dado. E o cara vem e me fala que mijar é fácil. Ah, é fácil. Fácil é enfiar uma pica no teu cu. Mano, eu sou aquele tipo de pessoa que é chata, velho. Mano, eu sou muito chato pra mijar. Pra eu mijar, eu tenho que estar em um lugar que esteja silêncio. Ai, porra, caralho, que vontade de mijar do caralho, mano. Puta que pariu, velho. Vai. É, mano, esse dia eu tava lá na casa da Juliana, filho da puta, fazendo zoada, velho. Ah, velho, porra, puta. Ô, seu porra, cala a boca aí que eu quero mijar, caralho. Porra, eu tô lá todo concentrado no bagulho, querendo mijar, e chega uma pá de nego falando. Puta que pariu, né? Eu só quero mijar, mano. Dá pra deixar eu mijar aqui no rolê? Posso? Tem gente que diz que pra você mijar é só relaxar. Relaxar é o caralho, filho. Eu tô mijando, não tô em um spa, não. Pra mim, tem que ter toda uma limpeza do ambiente, toda uma silenciosidade, senão eu não consigo, velho. Como assim limpeza, velho? Limpeza? Pra que limpeza, velho? Você vai mijar ou você vai cagar? Velho, eu só consigo mijar sentado. Não, é sério, sem sacanagem. Porque depois que você começa a mijar, seus músculos começam a relaxar, mano. E quando você faz isso em pé, você tá relaxado. Se você se distrair com alguma porra, você erra o vaso todo. Ah. E olha lá um passarinho. E você acaba mijando a porra do seu banheiro, né? E fica com aquele puta cheiro escroto de mijo do caralho, aquele cheiro de bar de esquina de boteco da casa da sua mãe. E eu não quero que fique esse cheiro de esquina de boteco no meu banheiro, né? Porque eu não sei se você sabe, quando você mija sentado, não tem como você errar, meu querido. Mas se você errar aí, você tem um, né, um probleminha. Ou então seu pau é do tamanho do meu. Mas, por incrível que pareça, eu sou uma pessoa que tem consciência e eu sei que não dá pra mijar sentado em todos os lugares, né? Aí tem que mijar em pé. E isso é foda, mano, porque, por exemplo, lá na faculdade, quando eu vou no banheiro, geralmente vai eu e uma galera. Porque libera todo mundo, aí desce todo mundo junto, já vai mijar, cagar, se comer. A gente vai junto igual a mulher vai junto pro banheiro, tá ligado? Agora me digam aí, qual é a lógica de mulher sempre ir junto pro banheiro? É pra uma sacudir a outra quando termina de mijar, é? Não, as meninas que estão assistindo esse vídeo, comenta aí por que caralho vocês vão juntas. Tá, voltando aqui, vamos sempre junto pro banheiro. E a galera que eu ando são 5 pessoas. E lá no banheiro da minha faculdade funciona assim. São 2 mictórios. Tá aí, mano. Mictório, velho. Mictório. Puta bagulho escroto do caralho. Quem foi o filho da puta que inventou um mictório? Não, sério, velho. É um bagulho que você tem que mijar lá, tossindo pra que ninguém entre no banheiro pra ficar secando teu pau. Mano, meu pau. O nome já diz. Meu pau. Ele é meu, não é seu. Então para de olhar pro meu pau. E o pior é que esses 2 mictórios ignoram a principal regra do homem. Que pra quem não sabe, tem uma regra implícita que é assim. Se tiver 3 mictórios, um cara mija no daqui, o mictório do meio fica vazio e o terceiro mictório outro cara mija, e tendo um espaço aí de um mictório. Não, mas lá na faculdade não, ignora completamente isso, são 2 mictórios um do lado do outro. Então você é obrigado a ignorar a principal regra de convivência da sociedade homística. Não faz isso, mano, tá vacilando, velho? Que seja, são 2 mictórios e 2 banheiros normais, 2 cabines. E nós somos 5. Eu geralmente fico enrolando, falando, conversando até os 4 terminar de mijar. Quando eles terminam, eu vou lá e mijo minha porra. Ó, caralho, eu sou muito inteligente, velho. Puta que pariu. É complicado essas vidas de dificuldade que a gente tem que arranjar uma forma de sempre se livrar das bagulho que a gente não consegue bagulhar no rolê. Mas, mano, tem gente que é foda, velho. Porra. Nego parece que é bicho. Tá andando no meio da rua. Opa, quero mijar. Valeu, vou aqui. Ô, filho da puta, você é cachorro, é? O cara tá com vontade de mijar. Para e vai na primeira árvore que tem, levanta a perna e mija. Ô, filho, quero ser igual a você quando crescer. Se você tem aquela dificuldade marota de mijar, que tem que ter aquele silêncio, tem que ter aquela convivência assim harmoniosa entre você e o ambiente pra dar aquela mijada monstra, comenta aí que eu vou saber que eu não tô só nessa porra porque tá foda, velho. Tá foda viver, tá foda. E antes do encerramento aqui, eu quero dar uma divulgada no canal do meu amigo Gabriel Gomes. Ele faz vlog também, igual a mim. Os vídeos deles são muito foda, vai lá, dá uma olhadinha e comenta lá. Hashtag Gabriel Pinto Pequeno. Nossa, o nego vai achar que eu vi o pau dele agora. Mas então, é isso aí, se você gostou do vídeo, deixa aí aquele like maroto. Se você não gostou, toma no seu cu, como sempre. Me adiciona aí no Facebook, que eu sempre faço sorteio, brincadeira, essas paradas pra vocês ganharem salve aqui no vídeo, beleza? Então, eu tô ficando por aqui, um abraço do Mano Feto. No último vídeo me perguntaram quem caralho era Mano Feto, velho. Pô, Mano Feto sou eu, né, caralho, filho da puta do caralho. Então, um abraço do Mano Feto e eu fui.